Fala galera, quem fala é o Romeu, estou aqui para mais um vídeo de Fortnite. Só que vocês devem ver aí nos comandos que eu estou jogando aqui no PC. Eu vou mostrar pra vocês como eu edito, tá? Aqui, beleza? Eu vou mostrar pra vocês como é que eu edito num PC, velho. Ah, configuração, né? Depois eu mostro pra vocês. Vocês devem estar ouvindo o barulho da tecla, né? Não sei se já dá pra ver aqui pelos comandos ali de construção da picareta. Ai, caralho, opa, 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 carão. Ah, o galerinha aqui também é primeira do dia, né? Tipo, eu tô aquecendo ainda. Aí eu não sei, tá muito bem, não. Ai. Agora, de novo. Como é que tá agitando o fone? Não sei porque eu passo aquele, mas opa. Opa. Ah não, foi mal aí. Mano. Agora vamos voltar. Mira. Vamos mira. Ah não, isso aqui não. Não é, não é. Isso aqui, primeiro. Ah não, errei a loot. Ai, oi, oi. Não, mano, é que eu tô aqui que tu se embaralha. Olha, meu Deus, calma aí, recarrega. Ah, não, não recarrega. É galera, não é fácil ser um jogador de PC. Aqueles caras são bonzão assim. Eles já joga tempo e joga outro jogo, né? E eu já estou acostumado também, né? Opa. Ai não, tô bloqueando. Olha isso, mano, eu vou morrer pro bot, tio. Opa. Oxi, oxi, galera, galera, alô, bugou, bugou, bugou. Mano, mano. Véi, olha isso, não pega arma, eu pego.
Mano, bugou, tio. Bugou. Caramba. Que isso, mano? Bugou, tio. Oxi, agora veio as teclas do controle, você viu? Não, caraca. Não. Porque eu jogo de mouse e teclado no PS4, né? Vamos. Construção. Mira, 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 mira. Eita. Oxi. Ah. Aí, mano. Oxi, não matou. Só foi na cabeça do cara. Putz, é que eu não tô aquecido hoje, não. Aí, foi no escopo praticamente isso aqui, velho. Eu vou tentar no scope, ó. Ó. Aí dá pra construir. Ó. Ah, tinha R, velho. Nem vi. Meu, acho que é por isso que tá lenta uma mira aqui, como aí. Opa, não aqui. Opa. Aqui. Agora. Cadê melhor? Galera, é isso aí. Ah, não, as configuração, né? Ó. Esse aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui. Vocês podem. Aqui, ó. Vou deixar um 10, um 5 segundos. 10 segundos pra vocês. Daí vocês pausam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora aqui, ó. Que é aleatório, meu. Eu só mudei de usar que tava no E, eu coloquei no F. Isso aí. Falou.